Olá, galerinha do meu canal. Hoje eu vim mostrar pra vocês o Unicórnio Gelé Slime. Novamente é do outro vídeo, tá? É meio que uma continuação, só que em vídeos separados. Gente, lembrando, vai ser vídeo toda terça e quinta. Que nem um exemplo, não sei se vai ser. Se o vídeo retrasado ou passado saiu na terça, esse vai ser na quinta, tá? Fiquem ligadinhos aí. Então, ó, essa slime faz clique. Ah, mas antes de eu terminar de mostrar, deixa o seu like, se inscreve no canal, vai ter coisas boas na sua vida. De graça, gente, é de graça, super promoção, 100%. Agora, ó, ela ergue, faz bubble pops. Agora, isso, ó, faz bubble pops. Estica. E mesmo assim, se você abrir ela assim, ó, ela também abre, ó. Ela também abre, gente. Ela é favorável. Ó, uma slime super boa. Eu acho que essa slime é ótima. Serve pra todos, menos pra bebê. Tá? Não deixe seu bebê brincar com isso. Ela tem pigmento. E a cor que ela veio, natural, essa daqui não é a cor que ela veio, foi roxo, branco, se eu não sou daltônica, e rosa, tá? Aí ela ficou rosa, eu pensei que ia ficar roxo, porque veio bem mais roxo. Tem pigmento, como eu já falei. Parece que ela é metálica, mas não fala que ela é metálica, só fala que ela tem pigmento, galerinha. Então, esse é o conteúdo da slime. Eu recomendo pra todos, menos para os bebês aí, tá? Bebês da vida. Não recomendo para os bebês. É isso, ó. Ótima slime, ó. Não quebra, ó. Não quebra fácil, ó. Não quebra. Posso fazer aquele jogo assim, ó. Que ela não quebra, gente. Ela não quebra, ó. Ó, eu errei, ó. Consegui, meninas. Eu consegui, meninas e meninos. Uma salva de palmas, plateia. Consegui. Ó. Ó, tem bolinha. Slime super boa. Ó, não sei se tá pegando aqui o pigmento, ó. Então, galerinha, foi esse vídeo, foi isso que eu acho da slime, tá? Então, não se esqueça, pelo amor de Deus, se inscreva no canal, deixe seu like e tchau, tchau, até o próximo vídeo.